se tem uma coisa que preocupa o produtor, é quando o tempo fecha e tem tempestade à vista. Quem tem estufa sabe que isto pode significar prejuízo. E ninguém melhor que o Zé Carlos da Plantiforte para responder sobre esta questão. E aí, Zé Carlos, o prejuízo pode ser grande, né? É, realmente é grande. Se acontecer uma tempestade e o produtor tiver com uma estrutura que não está de acordo com como teria que ser, o prejuízo é grande. E a gente sabe de cada história, Fábio. Nesses 27 anos de fabricação de estufa, eu ouvi muita coisa que realmente é de arrepiar. Agora, vamos aproveitar e dar uma dica para quem tem estufa. Uma situação bem clássica que eu já presenciei algumas vezes. Verão, 4 horas da tarde, as cortinas abertas para expulsar o calor, fecha o tempo, tempestade à vista. O que fazer? Fecha todas as cortinas ou abre tudo? Essa é uma pergunta bem interessante. O que, que acontece? Geralmente as estufas de carcinicultura, piscicultura, elas têm cortina. Então essas cortinas, elas são manejadas. Vai chover, vai dar tempestades, ou deixa tudo aberto ou fecha tudo. Uhum. O que não pode ocorrer, em hipótese alguma, é ficar parcialmente fechada ou parcialmente aberta. Tá? Na minha opinião, eu fecharia toda. Apesar de ela ter um esforço maior na estrutura, mas você vai conseguir pelo menos preservar lá dentro a tua produção. Então o ideal seria fechar tudo ou fechar aberto. Se a estrutura for bem dimensionada, como essa que nós estamos aqui, você pode deixar toda fechada e deixa a tempestade comer. A gente tem várias histórias, tá? Já clientes que ligam, que falam que passou um temporal, que derrubou o eucalipto, caiu casa, destilhou tudo, mas a sua estrutura está lá, ela aguentou firme, está bem. Agora, o que não aguenta, o que não é para resistir, é cobertura, plástico, tá? Então, se uma estrutura for bem dimensionada, Fábio, ela tem que resistir às tempestades. O plástico tem que romper. E muitas vezes a gente recebe ligação de cliente que fala: ô, Zé Carlos, passou um vento aqui, acabou com a minha estufa. Mas acabou por quê? O que aconteceu? Caiu? Não, arrancou o plástico. Mas aí é o mínimo que tem que acontecer. No caso do plástico, tem alguma coisa que o produtor pode fazer para prolongar a vida útil dele? Para prolongar a vida útil do plástico, a gente tem que, primeiro, fazer uma boa instalação dentro dos limites que o fabricante nos pede, tá? Tensão, instalar na temperatura certa, esse é o básico. Uma vez instalado, como nós já falamos atrás aqui, que a garantia dele chega a 3 anos, mas contra defeitos de fabricação e ressecamento. Porém, se você usar dentro da tua estrutura, dentro da tua estufa, produtos com enxofre, com cloro, esses produtos, ele diminui a vida útil do plástico. Então, para prolongar ou para pelo menos ter essa garantia, evitar esses produtos que o fabricante vai determinar quais aqueles que não podem ser usados. Obrigado.